Programma ida che ne conu, a vedete ma un po' di capire, a mai la celebrazione, anniversario, Brasilia in Tintina, che come è mai che difficile, a una poi in palca. Tina, ne ve, e tu hai celebrato 37 anni, e da te mi dei Tina, e da ne 37 anni, allo Italia. Neo e tenia ising ole 37 anni a mi ha avuto un processo di me primero anche il 25 d'aprile poi il 25 d'aprile va a dire che conta ha avuto il 74-75 ma il processo ne a mi ha avuto anche il 74-75 significa pelo menos tinha ratulo história tinha ratulo e a minha quase e a minha neo e se tarei fotografia Roma na bem para linha apresenta e tem história apresenta se ir na bem a rua processo nem 74-75 maioria lá já nem oi, Itahalo, minuto silêncio, observa, para Hanoi, Sira Neve, Amutu Ko Ami, Neves Timores, fundadores, Bretlin. Agu, Dalan, Irene, Kenaru, Tempebres, Ko Fatu, Ko Aikroat, Iatinan, Sirnen Yalaran. História maca idané, tinham tonu recinhito de alaram. Tamba, ami balu, ao clássico. Seis a hoje partido, hoje movimento, reflim, anessa. Nicolau Lobato Rassic, Hanoi. Anessa Fredini, História, Hanoi. Guanhira, Italuta. Buca Luta, Roca Cuta. Objetivo, Itatô Patene. Princípio, Itatô Tucimo. Mandeita Laruma. Itabuca, Atica Selo. Dala Selo. Nebe, Batofo, Tutum. O to be mata, ma do objetivo ira dei. Objetivo ne ve. Comitê Central Fretlin declara minha fundação e leu em novembro de 75. Mei ne ve a Mijeta em 75, 74, realiza em 99. O referendum consolida e a 2002 o restauração da independência. Este é o processo selo, capítulo selo, e tem a história. Tina von de Mai, 2012. Responsabilidade toda a terra, vai Ita Vototo. Responsabilidade toda a terra da liderança, membros do Partido Fretlinia. Para honra, membros do Comitê Central de Mate, honra para Nicolau Lobato, para o povo Toma, para Ita Buca Halo Eleição 2007, transparência total, o dame clear, a unidade e o processo idane, esforço idane, para a linha papel idane, central,
i predsednika Tuđmana je tinja se da nije vara. Ke nija bele kajer, bele hali, bele haklejan dame i unidad nacionalne nasavne.